Olha o camarada jogando enduro. Olha a cara dele. Baixa não. Só tá jogando na bandeirada. Ô, velho, o bicho tá puxando, Olha o velho. Atari, olha o Atari não. Só o ouro. Olha, sem molecagem, legal, sem molecagem agora. Só bate, velho. Tu só bate, velho. Vamos ver se ele tira o som. Vai lá, neguinho. Vai seguir o controle. Vai seguir o controle ali, vai ver. Olha o Luciano tirando o som do enduro. Mute.